Vamos lá. Boa sorte. Porra, 28 mil aqui. Ai, que pariu. Eita! Já? Ah, tá. Você botou aquele amuleto que invoca seu espírito, né? Botar o especial, hein? É, o negócio é terra mesmo. Eita. Começa pela ação. Eita. Aê, garoto. Peguei tanta coisa que nem sei o que eu peguei. Show de bola. Deixa eu.